Hoje é o dia. Vou pegar esse tanto de areia aqui, encher com água, botar nesses pratinhos, pegar aqueles sem vergonhas ali e nós vamos brincar de tortada na cara. Nossa, isso tudo! Pedro, não vou brincar. Fala, embaixadores, como é que vocês estão? Eu tô bom! Seguinte, como vocês viram aí na thumb, no título, hoje tem um vídeo muito top. Sente só esses pratinhos aqui, mano. O que você tá achando disso, sabe? Não tô achando nada bom. E você, Rainha? Então, né? Lúcia e eu estamos tranquilos, que a gente tá só na administração. Seguinte, como vai funcionar? Presta atenção para vocês não ficarem perdidos, tá bom? Nós temos 12 tortas de lama. 12 tortas de lama. Na verdade, tem que ser 13, né? Porque para alguém ganhar, tipo assim, tem que ter uma torta a mais. Então já vou colocar mais uma torta aqui. Olha aqui. Seguinte, vai ser um quiz sobre os animais aqui da roça, sobre várias coisas aqui da roça, coisas que vocês perguntam direto também, e a gente vai responder aqui para vocês hoje. Vai funcionar assim, ó. Eles vão tirar para o ímpar, tá bom? Quem ganhar vai começar. Se a pessoa errar a pergunta, ela toma a tortada na cara do oponente. Se ela acertar, ela dá uma tortada, beleza? E a gente vai fazendo as contas. Lúcia vai me ajudando a contar e a filmar, beleza? Então tá bom, então. Para o ímpar os dois. Filma aqui de pertinho, Lúcio. O para o ímpar desse. Chega no meio do prédio. Tá. Ímpar. No lacinho. Sim, já. 4, 3. 7. 7 é para o ímpar. Ímpar. Ó, Beia. Ô, véi. Na moral, mano. Você tá precisando estudar matemática, mano. O truque do para o ímpar. Quem foi? Pediu o ímpar? Eu. Você. Então tá bom, então. Então, Lúcio, a gente vai começar. A torta já tá na minha mão. A pergunta é pra ela. Peraí, se ela errar, o abeia dá uma tortada. Se ela... É. Pode chegar. Se eu acertar, eu dou nele. Isso. Ai, não vai acertar nele. Por que eu tô falando? Então, ó, primeira pergunta. Não, tá até pingando. Primeira pergunta. Qual a idade do embaixador em anos e meses? Filma a carinha dela. Respira, tem 10 segundos. Não, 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 não. Sim. Tem 10 segundos. 10. 2 anos e. 8, 7, 6, 5, 4, 3, chuta! Errou! Não, não vale fugir! Não vale, não, não vale! Não vale fugir! Aê! Vale eita, e quanto que é, filho? É ter 2 anos e 3 meses. Isso aí, filho! Ah! Essa você até mereceu acertar nela. Joga assim, não, joga barro. Tipo, não, não, joga a torta. Ai, o que não tem problema, não. O resto da minha vida. Eu sempre te odiei. Para de gritar. Vamos assustar. Não, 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 não. Chega perto, chega perto. Não. Ah, não vale, não. Vai tacar o outro. Não, você vacilou, Maria. Ah, você vacilou. Vai tacar o outro. Agora você espera pra descontar na próxima pergunta. Tá bom? Agora já segura. Agora você acerta essa, pode Pedro. Seguinte. Já pra não jogar no meu cabelo. Seguinte. Eu, depois seguinte. Eu vou passar a volta e vou tacar o outro. Próxima pergunta vai pro AB. Chega aqui pertinho. Já tá me dando a passada. Esse daí tá com mais líquido. Não posso te entregar porque se você errar. Tá bom? Qual o nome de registro exato da Eleita? Nossa! Eleita! Ele não sabe, mano. 10, 9, 8, 7, chuta, chuta! 5, 4, 3. Vai chutar, não? Não. Eleita RG. Tá registrado nela. Tá a marca nela. É, meu Deus. Quase que eu levei também. Oh, cada um vai contando seus pontos, velho. Você tá, tem tá um? Então, um a um. E a B tem um. Ah, pra mim foi mais difícil. Não, eleita RG, tá escrito nela aqui. RG. Ele errou, mano. Ah, de embaixada. Nossa, então tá bom, vai. Próxima pergunta. É pra você que pergunta. Eu vou fazer a pergunta. É, ué, então faz. Tá bom.
qual o nome do meu primeiro cavalo? Nossa! Zé. Já contei, ele deve saber. 10. 9. 8. Bacharel? Errou. Pé. 2-1 pra B. Qual que é? Peraí, só qual que é? Areta. Aquela nunca branca, quer saber. Já vi várias vezes. Eu tava tão nervosa que eu nem lembrava dessa égua. Não, vai chegar tão... Ih! Ele errou! Ah, não, Pedro! Ah, não, Pedro! Mano, a B... Tem muita a B. Chega mais pra cá. 2-1 pra a B. Pra B. Beleza. Próxima a situação de Lute. Pedro. Ah, não, pega uma melhor. O que é isso? Tota tá toda ruim. Deixa essa daí pra mim. Essa é. Se você errar, você sabe. Essa é uma... Ah, não. É, deixa. Vocês só erraram até agora. Próxima pergunta. Próxima pergunta. Qual a idade da cigana? 16. É pra ela, mano. Ah, essa é fácil. 2-2. Não, não vale fugir. Abel. Ninguém mandou soprar. Nossa! Você virou a cara! Ai, ai isso! Não, tá bom, vai. Para aqui, para aqui. 2-2, né? É. Então, beleza. 2-2, próxima a ter pergunta é o abelha. Vamos ver uma boa aqui. Não erra, não, Pedro. Tá bem, eu mesmo sou uma boa. Uma boa. É. Mas eu já sabia. Qual o meu nome inteiro? Ah, não. Pedro Martins Campos Gomes de Figueiredo. Top. Ah. É. Se ele errasse essa, não. Somos seu primo, né? Não é possível. Você caiu? Seu nome. É. Vou parar, não é possível. Não. Você não parou, para de gritar. A B é muito ruim, velho. Ah, não. Ele leva mais que Lute. Tá quanto? Tá 3-2 pra você. 2-2. Não, 3-2 pro Pedro. Quem ganhar vai dar uma tortada no outro. Bem tortada. Não. Enfim. Agora é Lute Lênis. Pergunta. Qual o nome inteiro do meu pai? Nossa. Você reclamou, Tom? Pedro Geraldo Gomes de Figueiredo. Ele sempre leva. E ele fugiu, tá? 3-3. E ele fugiu, da próxima eu vou fugir também. Não, vocês não vão fugir, eu vou começar a segurar o cavalo agora. Tá fugindo? Vocês dois. Não. Dos dois, vou segurar dos dois. Mas agora tem uma chance de fugir. Ele não, fugiu não, uma não, vez. Não. Seguinte, próxima pergunta. Vai pra... É pra quem? Pra você. Pra mim. Pra B. Qual o nome inteiro da minha mãe? Cláudia Martins Campos Gomes de Figueiredo. Nossa, essa é minha família. Não, não vai colocar a mão na copa. Vai logo. Até que enfim. Ó, lembrando que no final, quem perder vai tomar uma tortada na cara, nos pontos. Agora tá 4-3 pra B. E aí, boy? Não sei. 4-3 pra B. Ô, velho, vocês fazem as contas aí, porque... Uai, não é meu. Você não conta... Mas vocês não estão contando nem os próprios pontos de vocês. Quem é mais velha? Cigana ou eleita? Toma. Não. É 3, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Só dou pra ir embora. Tava se achando muito, não, Pedro. Não, você não pode fugir. Tira a mão da cara. Tira a mão. Ah! Jogou a patada em mim. Próxima pergunta vai pra mim. Tudo é Pedro. Abeia, com quantos anos você pode registrar um cavalo no Mangalore Machador? Ah, definitivo. Sim. Quantos anos? Definitivo? É. Exato. Um ano e meio. Ele acabou. Dá de andar. Não, vira sua cara pra cá. Carinho, quero. Não, vira pra cá. Não joga meu cabelo. Tem outro. Mas espingou na cara não, dele lá. Ó, não vale apelar não, tá? A cara até desesperado. É que ele não conhece. Não pegou, não. Arreda mais pra frente. Pergunta agora aqui. Vai pra quem? A Lude. Puxa aqui, ó. Lude. Lude? Puxa aqui, ó. Eu não tô conseguindo nem olhar pra cara do meu irmão. Ei, boy. Pergunta agora. Pergunta agora. Ah, você que tem que perguntar, meu. A marcha
picada é um andamento mais lateral ou mais diagonal? Dez, é a batida. 9, 8, nem sabe quem tá falando. 5, 4, calma. Que chute! Peraí. Oh, olha aqui! Eu não tô picando! Beleza, agora é pra quem? Abeia. Abeia, tem sangue nos olhos do filho. Lute vai ganhar esse negócio ainda. Tá pronto? Mano. Ali você tá pingando, Jorge, ali você já tá pingando. Eu tô todo pingando. Tô zoando. Pergunta pra abeia. Abeia. Ai, tô muito perto. Hein? Fiz pra Lute muito fácil. Ó, eu fiz nada. Todo mundo sabia. Fiz de macho. Lúcio não sabe nem o que tá falando. O nome de registro da cigana. Cigana Holly Roche. Né Roche? Né Roche? Holly Roche. Não, valeu. Ele não sabe falar, ele não sabe falar, coitado, é burro. É Holly Roche. A mesma coisa. Roche. Quantos meses tem a Anitta? Nossa. Eu também, eu sei. 3. Ah, Ludilene! Tá bom. Lúcio tá querendo dar um cocão no peito, né, velho? Quem que é agora? A B? A B. Soletre Anitta. A. A-N-I-T-A. Perdeu. Perdeu. Oi! Oi, vai perfeito. Tá caindo. Se você tacar, você leva duas. Vai, A B. Não, eu achei que você ia acertar. Maravilha. Ah, meu filho, meus pratos. E eu vou saber lá que eu meitei. Ó, você já viu? Você sabe muito bem, sim, que o Pepe já falou pra gente, sim. É, agora é você. Ai, começa a me ligar. Não responder. Com quantos meses o embaixador veio aqui pra casa? Nossa. 10, 9, 8, 6, 5, 8, 6. 6. Um mês. Nasceu aqui. O que você tá pegando pra você? Devia ter pegado, Luiz. Sei. Vai. Ah, coloca a mão. A perda é muito ruim. Vai, para o abelha. Ai, meu Deus. E a última torta é na cara. Vocês vão descer do cavalo. E a última vai ser na cara. Agora? Pode descer. Nossa. Ai, meu Deus. Não, Pedro descendo. Eu tô com medo. Eu vou levar uma mão na cara. Na verdade, fica assim que é melhor. Eu vou levar na cara. Tem que botar a mão pra trás, tá? A situação. Tomar na cara. Tá bom, já tem outra tática. Tá tudo brincando? Vai logo. Vai logo. A pergunta é pra você, né? É. A pergunta final, pra ser bem justo, o abeia vai tentar primeiro, depois a rainha vai tentando e vai tentando, beleza? Tá bom. No momento que a gente tá gravando esse vídeo aqui, quantos views tem um vídeo com mais views do canal? Nossa. 201 mil. Errou. Tá quase. 210. Você falou que tá quase. 200. 203. E 2. 4. E 6. 9. A BAE campeã! Fica aqui, ó. Buraquinho ali, você não passa. 209 mil vídeos da cavalgada do dia da gravação. 209 mil. Ah, mas eu chutei, tá? Mão pra trás. Filma bem. Chutou não, muito. Mão pra trás. Mão pra trás. Vai levar também, filho. Mão pra trás. Fecha bem os olhos. Mão pra trás. Não, oh, segura ele. Mão pra trás. Ele vai fugir. Ele vai levar também. Segura ele que vai fugir. Não vai. Vai fugir, não. Não, precisa segurar, não. Mão pra trás, sabe? Fecha os olhos. Fecha os olhos. Fecha o olho, Abê. Não, não vai. Não vai. Tem que tomar. Fecha o olho. Não bate forte, tá? Senão vamos chutar. Vai tacar forte, tá? Não, só amassa na cara dele. Você tá sacanagem. Amassa? Não. Então fecha bem. Fecha o olho, mano. Fecha o olho, Pedro. Leva na cara. Pega ele, pega ele. Ai, não! Aproveita aí! Já se inscreve no canal! Deixa o like! Ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo! Ah! Até a próxima, embaixador! Eu acertei de novo na pessoa errada e chorei em dor.
só beber.